Rolou. Diego Mipibu. Diminui mais, Vitor. Mais uma vez o Nininho. Vamos ver se ele vai tentar chegar no fundo ou se vai cruzar daí. Nenhum nem outro. Tabelinha. Boa ajeitada do Mikael pro Nininho. Chegou batendo. Gol! Nininho! Bela jogada, hein? Troca de passes, devolução do Mikael, Nininho bate forte. Olhou pra área, ninguém se apresentou. Ainda o Jailson, tá difícil. Mesmo assim, ele tenta, busca espaço. Foi travado na hora certa.